Pré-série, falado exatamente, do Robin Lina Lamont foi um fracasso total, devido à falta de organização e à péssima sonora do filme. Extra, extra, extra! A pré-estreia foi horrível, já que há 40 dias estávamos todos. Pelo menos você vai continuar sendo bom logo. Eu só tenho uma coisa pra dizer. Ajudar o que eu vou fazer? Já sei! Que tal transformarmos o Cavaleiro do Elante em um musical? Que antes? We've talked the whole night through. Good morning to you.